Resoluções de fim de ano. Atenção! Eba! Pintar os cômodos de cores claras. Banhos mais rápidos. Não dormir com a TV ligada. Não deixar a geladeira aberta. Acumular roupas para lavar e passar. Modo de economia no computador. Usar menos o elevador e mais as escadas. Imprimir só quando necessário. Combater o furto de energia. Não colocar o dedo na tomada. Entenderam?